Então, pessoal, aqui a gente está com uma S7 e eu notei, enquanto estava fazendo a manutenção, que ela começou a dar um barulho. Olha só, na velocidade baixa. Ela dá um barulho bem alto. Aí, como eu estava fazendo uma manutenção, eu percebi que esse barulho se dava porque eu retirei a polia. Então, caso você tenha uma máquina que está acontecendo isso, pode verificar se a polia está solta ou se alguém tirou a polia para fazer algum teste. Eu vou montar ela de volta agora no lugar. Vou parafusar ela aqui, apertar o outro parafuso também, que ela tem 2 parafusos, e vou testar novamente. Ó, velocidade baixa, que estava aquele barulhão, já está sereninho.